Fala pessoas, tudo bem com vocês? Galera, no vídeo de hoje eu ensinarei essa mágica que vocês acabaram de assistir, que é uma mágica muito legal para vocês realizarem na escola, na faculdade, no escritório ou em qualquer outro lugar que você utilize uma borracha. E o vídeo de hoje só foi possível graças ao Eric Santana, que fez esse comentário aqui no último vídeo que postei aqui no canal. Eu li esse comentário e achei muito interessante porque eu já passei por essas situações alguns anos atrás e eu decidi trazer essas mágicas aqui para vocês. Então, Eric, muito obrigado pelo seu comentário. E esse vídeo só foi possível graças a você. E galera, caso você ainda não seja inscrito aqui do canal, clica no botão de inscrever-se e ativa o sininho do lado para vocês não perderem os próximos vídeos de tutoriais de mágica que trarei aqui para vocês no canal. E caso vocês queiram comprar um baralho novo para você realizar suas mágicas, seus florês de cardistry ou simplesmente jogar cards com algumas pessoas, acessem o primeiro link aqui embaixo na descrição, que é o site da Koji Cards. E o legal é que se vocês forem lá e quiserem comprar algum baralho do site ou alguma mágica, eles vendem mágicas, DVDs, gimmicks, essas coisas também, vocês podem utilizar o cupom de desconto do canal, que é EUC10, certo? Então, acessem o primeiro link aqui embaixo na descrição para vocês verem as variedades de baralhos que tem lá, as mágicas que eles vendem, os gimmicks que eles vendem. E se vocês quiserem realizar a compra de algum produto lá, utilize o cupom de desconto do canal, que é EUC10, certo? E agora sim, sem mais enrolação, vamos pro tutorial da mágica de hoje. Galera, para realizar a mágica de hoje, vocês vão precisar de duas borrachas. Na verdade, a gente não vai utilizar as duas borrachas, e sim as duas capinhas que vem com elas, pois com elas a gente vai construir um gimmick para realizar o efeito de hoje. E como que funciona a construção desse gimmick? Você vai tirar as duas borrachas da embalagem e vai escolher uma dessas capinhas, né? No caso, eu peguei essa daqui, e você vai abri-la. Então, você vai procurar onde que está a parte colada dela, né? No caso, eu achei, ela está aqui, e você vai simplesmente abrir essa parte, mais ou menos assim, tá vendo? Então, a capinha, ela era assim, fechada, mas eu abri aqui por trás e ela ficou uma capinha aberta agora, porque a gente vai utilizar apenas uma parte dela. A capinha tem a parte da frente, a parte de trás e as duas laterais. A gente vai utilizar apenas a parte da frente e uma das laterais. Então, você vai utilizar só essa parte e essa. E o resto, a gente pode descartar. Então, eu vou cortar aqui. Deixa eu ver que lado eu escolho. Eu vou escolher o lado de cima mesmo. Aí fica mais legal. Então, vou vir aqui e vou cortar essa parte aqui. Mais ou menos assim. Vou cortar o mais reto possível. E a outra parte ali eu vou tirar também. Então vai ficar mais ou menos assim, ó. A parte de cima e uma das laterais. Olhando por esse ângulo, parece que eu estou com uma borracha com a sua capinha, né? Mas a gente só tá com esse lado e esse lado com a capinha. E o outro lado a gente vai estar sem capinha nenhuma. E essa parte aqui você precisa colar na borracha. Não colar. Eu vou utilizar uma fita dupla face, porque utilizando a fita dupla face, ele já vai fazer a função que eu quero, né? Que é colar esse pedaço da capinha na borracha. E quando eu quiser, se eu não quiser mais usar isso daqui como um gimmick e sim como uma borracha, você simplesmente tira ela normal, porque não vai estragar nem nada do tipo. Já com a cola, talvez danifique um pouco. Então, vou pegar um pouco da fita dupla face aqui e vou grudar a capinha na borracha. A few moments later. Então, aqui, ó. Pegar esse pedaço aqui e vou grudar aqui na borracha. Assim, deixa eu ver se ficou legal. Isso, perfeito aqui, ó. A borracha vai ficar mais ou menos assim, porque é assim, desse lado.
parece que eu estou com a borracha com a capinha, né? E quando eu fechar a mão e abrir, vai parecer que a capinha desapareceu, mais ou menos assim. E agora, com a capinha da outra borracha, você vai fazer quase a mesma coisa. Você vai abrir ela também, igual a gente acabou de fazer com a outra, só para deixá-la um pouco maior. Porque se eu simplesmente pegar essa capinha e tentar colocar aqui, ó, não vai entrar. Porque ela é muito justa, não vai ter como entrar. Então, você vai ter que abrir um pouco a capinha para poder ampliar o espaço interno dela para você conseguir colocar, né? Usar como uma capinha normal, só que um pouco maior. Vou abri-la mais ou menos assim. E ao invés de colar de uma forma justa, eu vou colocar um pouco mais para trás, que é assim, ó, para ter um espaço maior e fazer com que agora a capinha entre na borracha. Então, eu vou fazer dessa maneira aqui, ó. Vou colocar a borracha aqui dentro e vou tentar fechar. Qual é a intenção dessa capinha aqui? Fazer com que, desde o começo, a capinha fique na borracha, certo? Mais ou menos assim. E aí você deixa ela preparada para a mágica aqui, ó. É uma borracha com a capinha, certo? Uma borracha com a capinha normal. Aí no efeito, o que você faz? Você tira a capinha falsa, né? Vai tirar ela mais ou menos assim e vai deixar na mesa. Aqui, ó. Aí dá a ilusão que a borracha tá sem capinha nenhuma. Aí você vai colocar essa borracha na sua mão e vai desaparecer com essa capinha, dando a ilusão que ela apareceu na borracha novamente. Então, você precisa fazer com que a capinha fique dentro, por cima da outra capinha. Então, é basicamente isso daqui a construção do gimmick. Ó, essa borracha a gente não vai utilizar, então eu vou deixar ela aqui de canto. E é assim que você constrói o gimmick. O gimmick já está feito e já está pronto para você fazer as suas mágicas, né? Então, como que a mágica funciona? Desde o começo, você vai estar com o com o preparo já feito, né? Com a capinha por cima da borracha e por cima da outra capinha. Então, vai ficar mais ou menos assim, ó. Eu acho que eu fiz muito apertado, mas vai dar para explicar. Aqui, ó. Certo? Mais ou menos assim. Aí, quando você quiser fazer a sua mágica, você pega a borracha do seu estojo ou de onde estiver, e aí você começa o seu efeito. Você vai tirar a capinha da borracha, certo? Tomando cuidado da maneira que você vai tirar. Por quê? Porque você tem que tirar a capinha assim, do lado onde não tem a outra capinha por baixo, né? Você não pode tirar assim, ó. Porque se você tirar assim, você vai tirar uma capinha e vai ter outra capinha por baixo. Então, você tem que tomar cuidado para isso não acontecer. Você tem que tirar a capinha dessa maneira aqui, ó. Tomando cuidado para não aparecer, certo? Aí você coloca a borracha na sua mão e fecha. Ao mesmo tempo que você fecha, você vai rotacionar a borracha. Você vai virar ela assim, para depois, quando você abrir, estar com a capinha novamente, certo? Então, você vai estar assim, você fecha rodando a borracha aqui, ó. Mais ou menos assim. E aí, você vai sumir com essa capinha aqui. Como que eu fiz na performance? Eu fiz, eu acho que naquela câmera não vai dar para ver, porque ela tá muito alta. Mas, se eu não me engano, eu fiz isso daqui, ó. Eu peguei, depois eu fiz ela desaparecer. E como que eu fiz isso? Eu simplesmente, pegando a borracha, eu deixei ela cair no meu colo. Então, eu vim aqui fazendo de conta que ia pegar, com o dedão eu empurrei a capinha para trás, mais ou menos assim, ó, jogando ela no meu colo. Ou então, você pode pegar a capinha, arrastar até a beira da mesa, né, e fazer com que ela caia no seu colo. Ou então, se vocês preferirem, se vocês acharem um pouco mais fácil, ao invés de colocar a borracha na sua mão e fazer essa desaparição com uma mão só, porque na teoria uma borracha estaria na sua mão, com a sua mão fechada, e você só teria uma mão livre para fazer com que você desapareça com essa capinha. Por isso que eu fiz assim, porque foi a única possibilidade que eu lembrei de fazer uma desaparição disso daqui usando uma mão só. Mas, caso você queira fazer com duas mãos, caso você queira utilizar as duas mãos para fazer essa desaparição, você pode colocar essa borracha dentro do seu estojo, mas antes você mostra que o seu estojo não tem nenhuma outra borracha, certo? E aí você faz a desaparição de um outro jeito, de uma outra maneira. Você pode fazer assim, né, que é a maneira mais clássica. Você faz desaparecer e depois você joga essa borracha no seu colo. Ou então você pode fazer desaparecer de uma outra maneira. Você faz o depósito falso, assim, né? E aí você fala que precisa de uma varinha mágica e a capinha tá nessa mão aqui.
Aí com essa mão que está a capinha, você pega a varinha mágica, que pode ser uma caneta, você está na escola, então você pode ter uma caneta. Você pega a caneta e ao mesmo tempo que você pega a caneta, você joga essa borracha, essa capinha em algum outro lugar. Então, por exemplo, você está fazendo essa mágica em pé. Aí você tem uma caneta no seu bolso, você deixa a caneta no seu bolso. Aí você faz a desaparição, né? Você faz o depósito falso, mais ou menos assim. Aí você fala, mas eu preciso de uma varinha mágica. Mas eu vou utilizar uma varinha improvisada. Aí você vem no seu bolso, pega a caneta e coloca a capinha da borracha no seu bolso. Então você guarda a capinha no seu bolso e pega a caneta. Aí você já guarda a capinha e a pessoa nem vai perceber. Porque na teoria a capinha tá nessa mão aqui. Ela não vai desconfiar da outra mão. Aí você pega a varinha mágica e faz desaparecer. Então, como que ia funcionar? Você vai pegar a capinha, né? Vai fazer de conta que pegou ela e fala que vai precisar de uma varinha mágica. Mas, como você não tá com a varinha mágica, você vai utilizar algo improvisado, digamos assim. Aí você vem no seu bolso e pega essa varinha, que no caso é a caneta. Aí você faz a capinha desaparecer. Só que, na verdade, ela já tinha desaparecido porque você não tinha pego ela com essa mão aqui, né? Aí você faz desaparecer, ela desaparece, depois você abre o estojo e mostra que a borracha está com a capinha, que a capinha se teletransportou ou algo do tipo. Então, é um movimento bem fácil. Você vai tirar a capinha de cima da borracha, coloca na sua mão e fecha, rotacionando a borracha. E depois, com um estalo de dedos, a capinha aparece novamente na sua mão. Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se vocês gostaram, não se esqueçam de clicar no botão de inscrever-se, ativar o sininho e clicar em gostei para não perder mais nenhum vídeo. Caso vocês queiram comprar um baralho novo, acesse o primeiro link aqui embaixo na descrição e utilize o cupom do canal, que é EUC10. E é isso aí. Muito obrigado a todos vocês por estarem assistindo o vídeo até aqui e até a próxima.